Mauro Calesse, THS, está eleito governador do Tocantins. Com apuração encerrada, o presidente da Assembleia Legislativa e governador interino teve 75,14% dos votos válidos contra 24,86% de Vicentinho Alves Paraná. Ele recebeu a informação em Gurupi, onde acompanha a apuração. Eu entendo o seguinte, que o pouco que nós trabalhamos, que nós tivemos a oportunidade de trabalhar e fazer o Estado atender a nossa população, o resultado é esse. A população entendeu que quando você cuida da saúde, da educação, da segurança pública e da infraestrutura, o povo agradece. E isso aí é o que está acontecendo, disse o governador eleito após a vitória. Calesse vai ficar no cargo até o dia 31 de dezembro e pode concorrer à reeleição em outubro. A posse deve ser realizada até o dia 9 de julho. Apesar de eleito com a maioria dos votos válidos, o dia foi de sessões vazias e poucas filas em todo o estado. O número de abstenções, votos brancos e nulos somou 51,83% do total de eleitores. Mais de 527 mil pessoas não optaram por nenhum dos candidatos. O índice é recorde na história das eleições no estado e ultrapassa o total de votos dos dois candidatos. Calesse vence a eleição com mais de 75% dos votos válidos. Foto, Igor Estrela/G1. A eleição suplementar foi convocada após a cassação do ex-governador Marcelo Miranda, MDB, e da vice dele, Cláudia Lelis, PV. Os dois foram considerados culpados por captação ilegal de recursos para a campanha eleitoral de 2014 pelo Tribunal Superior Eleitoral. O senador Vicentinho Alves reconheceu a derrota. Eu tenho que admitir o resultado das urnas. Eu sou um democrata, disse ele. Eu quero agradecer aos 120.853 eleitores e eleitoras do meu estado. Foram os votos mais livres que um político pode receber, comentou. Calesse comemora a vitória em Gurupi. Foto, divulgação. Calesse nasceu em Terra Boa, Paraná e no Tocantins atuou como empresário e agropecuarista. Ele iniciou na política ao se filiar no Partido Verde, PV, em 2011. Foi candidato a prefeito em Gurupi nas eleições de 2012. No ano seguinte, filiou-se ao Partido Trabalhista Brasileiro, PTB, e venceu as eleições de 2014 para deputado estadual. Em 2015, Calesse se envolveu em uma polêmica ao ser preso no Departamento de Assessoria Militar da Assembleia Legislativa, em Palmas. A prisão foi decretada por causa de um processo de execução de pagamento de pensão alimentícia contra o parlamentar, que corre na comarca de Barueri, São Paulo. Na época, o advogado do parlamentar, Sandro Henrique Armando, disse que houve uma divergência nos valores defendidos pelas partes. O deputado assumiu o governo do Tocantins após a cassação de Marcelo Miranda, MDB, e Cláudia Lelis, PV, e se candidatou para permanecer no cargo. Mauro Calesse, do PHS, é eleito governador do Tocantins no plano de governo apresentado ao TRE e durante a campanha eleitoral. O governador eleito apresentou várias propostas. O G1 separou as principais delas por áreas. A lista completa com os compromissos e promessas do político pode ser encontrada aqui. Redução sistemática no número de servidores contratados e nomeados. Contenção de despesas e negociação de dívidas. Melhorar a estrutura das escolas estaduais com foco no modelo de tempo integral. Implantar unidades de escolas técnicas e militares. Realizar anualmente o Salão do Livro. Investir em inteligência, informação e tecnologia de forma compartilhada com outras instituições públicas.
promover força-tarefa nas cidades de Araguaína, Porto Nacional, Paraíso, Gurupi e Araguatins, recuperar a malha asfáltica e as estradas vicinais. Viabilizar contratos para obras de infraestrutura em 139 municípios. Construir pontes sobre o Rio Tocantins em Porto Nacional e sobre o Rio Araguaia, em São Geraldo. Viabilizar construção de novas rodovias e atuar com o governo federal para o efetivo funcionamento da Ferrovia Norte-Sul e iniciar a duplicação da BR-153, conclusão da BR-242 e BR-010, zerar a fila de cirurgias eletivas na rede hospitalar. Reorganizar cargos e funções para reduzir gastos. Concluir obras de reforma e ampliação de obras em hospitais.